Luiz Lopes, enfim, todos da plateia e o senhor presidente da Câmara da cidade de Coronel Ezequiel, sejam todos bem-vindos. E para nós é motivo de satisfação e de alegria estar, se é que o presidente vai continuar com a votação, eu não sei, a decisão é dele, mas por isso a importância que eu considero em vocês estarem presentes, participando de uma decisão tão importante para o nosso município, como é votar as contas de um ex-prefeito. E que fique bem claro, minha gente, nós não estamos aqui votando o amigo, o prefeito em si, como pessoa, como ser humano. Não é isso que a gente está votando. A gente não está votando no conhecimento que temos a respeito da vida particular do meu grupo. Isso aqui é indiscutível. Eu acho que não precisaremos nem de papel nem dessas recomendações para julgar a índole de uma pessoa como o Louro, a sensibilidade humana que ele tem, enfim, as qualidades que ele tem. Também não podemos nos negar ou fugir de algumas realidades boas que a administração também teve. A gente está aqui para julgar as contas e a gente pode falar do que teve de interessante. Teve uma educação, teve um investimento bom. Sou extremamente satisfeito com isso, porque fui um lutador por isso e ele sempre atendeu às nossas reivindicações. Teve inúmeras coisas boas, mas, minha gente, eu não posso fugir de uma realidade e minha consciência não me permite votar sem conversar, sem discutir por que aconteceram algumas coisas que são inaceitáveis na atualidade de uma gestão pública. E hoje já votei favorável a outras contas de meu grupo, também já votei. E também, mesmo sendo oposição ou situação, rejeitei vários projetos de meu grupo que chegaram aqui a essa casa quando eu era situação. E, inclusive, os vereadores que estavam juntos na mesma gestão em que eu convenci, mostrando o que era que não podia ser votado daquela forma, porque era ilegal, todos eram, uma boa parte era da base aliada. E se convenceram. Outras vezes tive até de conversar pessoalmente com o meu avô e ele mandar retirar o projeto daqui da Câmara, porque realmente estava errado. Mas o que eu estou querendo dizer a vocês é que eu não sou dono da verdade. O que os meus antecessores falaram aqui é essa importância para nos ajudar a entender o que aconteceu de errado. Quem sabe seria até preciso a gente votar a favor também. Mas nós solicitamos, e não sei os motivos, teve um dia que o assessor jurídico Aguinaldo esteve presente com a gente aqui, mas o contábil não veio. Os vereadores vieram para as duas reuniões marcadas das comissões e nada foi decidido porque a nossa assessoria faltou. Mas eu quero dizer a vocês algumas coisas que são primordiais para que vocês estejam informados, sabedores dos motivos pelos quais alguns vereadores poderão votar contra a aprovação das contas. O mais sintético de tudo, que resume tudo isso que eu estou dizendo a vocês, foi o que aconteceu no próprio Tribunal de Contas. Para vocês verem quanto é interessante, mais diálogos, mais reuniões, mais discussões, para que os fatos sejam esclarecidos. Eu acredito que alguns dos colegas vereadores devem ter observado que o Tribunal de Contas equivocou-se de uma forma que eu nunca tinha visto. O assessor jurídico está ali, qualquer coisa a gente pode convidar, senhor presidente, para ele dizer para vocês. Mas eu identifiquei isso depois e eu achei interessante que os três que votaram na corte e lá fora, eles não perceberam, ou se perceberam, fizeram vistas grossas a respeito da decisão. Eu vou ler para vocês um trecho pequeno, vocês vão entender. Já quase na conclusão do relatório. Ante exposto, opinou o representante do Ministério Público de Contas pela emissão de parecer no sentido da reprovação das contas do governo, irregularidade das contas da gestão da Prefeitura Municipal de Nova Floresta do senhor João Henrique da Silveira de Azevedo, relativas ao exercício de 2014. Isso foi o que o Ministério Público decidiu. Ele deu o parecer dele favorável à reprovação. Aí vocês vão entender como é interessante. Isso aqui, esse documento foi todo emitido, elaborado e votado pelo Tribunal de Contas. Aí veja só o que foi que o relator colocou para que
os que votaram na corte se orientassem. Veja só o cidadão novo, que depois eu também vou dizer a vocês quem é ele. O senhor presidente, senhores conselheiros, o procurador-geral e senhores auditores, considerando o relatório da equipe técnica desta corte, bem como o parecer oferecido pelo Ministério Público, ele disse que era para se basear no parecer do Ministério Público. Proponho que os excelentíssimos senhores conselheiros e membros do Tribunal de Contas do Estado emitam parecer favorável. Quer dizer, se o Ministério Público recomendou a reprovação, o relator, o conselheiro relator está dizendo aqui que ele orientou que aprovasse. Até ele equivocou-se. Você vê como é interessante que se leia muito, que se estude, que veja o que foi que aconteceu. O Ministério Público reprovou. E está aqui. Depois eu fui ler quem era esse amigo relator. É o senhor Antônio Gomes Vieira Filho, que nesse momento ele era relator substituto. O relator mesmo desse processo que estava desde o início é outro cidadão muito diferente. E talvez até por isso ele não se equivocado. Vou encontrar o nome dele aqui para ler para vocês, que, se não me falha a memória, é Arthur. Mas eles colocaram aqui um relator substituto para dar o parecer final de um relatório desse tamanho, de um processo de contas, de Tribunal de Contas. Mas, se não me falha a memória, vocês devem ter aí na página de vocês, é Arthur, se eu não me engano, é Arthur, porque é tanto nome para a gente decorar, minha gente. Mas, enfim. Paredes, né? É isso. Arthur, é esse. Arthur Paredes. Então, o que eu quero dizer para vocês é que a coisa é muito séria. E nós não estamos julgando aqui a pessoa que eu. Nós estamos julgando atos administrativos que, porventura, de ficar uma administração talvez muito solta, aconteceu, por exemplo, o que Roberto e Rimo leram a respeito do combustível, que talvez vocês não tenham entendido como o limpa-jato do processo, com a forma que foi descrita no processo. Eu vou dizer para vocês na linguagem popular. Foi pago 571 mil, empenhado 571 mil, e só apareceu documentos de 400 e pouco mil de combustível. E uso. O que é isso? Foi pago muito mais do que se usou. Nós temos quase 1 milhão de reais só de 2014 de INSS não recolhido à Previdência Social. E qual é o risco? Todos os funcionários durante esse período que, se porventura fossem acometidos de um acidente e se tornassem inaptos ao trabalho, conseguiriam. E a gente sabe que juridicamente a batalha seria longa, mas ele conseguiu o seu direito à Seguridade Social. Mas não seria fácil, porque a empresa pública não estava cumprindo com o dever dela de recolher aos cofres públicos os encargos sociais devidos pelo empregador. E aí, esses funcionários estiveram durante esse tempo todo desacobertados. E isso é muito grave. E não estou querendo aqui encontrar culpados, mas nós temos que ter responsabilidade nas nossas ações aqui dentro. Para isso, vocês nos explicam. E eu quero mais dizer um negócio bem curto e direto para vocês. Nós temos aqui hoje menos de 300 pessoas nessa Câmara. E sabe quantos habitantes nós temos aí fora que dependem das nossas decisões aqui dentro? 11 mil. 11 mil pessoas que precisam de um hospital ou de um PSF e que muitas vezes falta algum tipo de procedimento. Porque está aqui. Por onde foi que o dinheiro saiu e não consegue cumprir as suas funções devidas. É dessa forma. É quando a gente não tem aquele controle, a segurança do que está fazendo com os serviços públicos. E eu digo a vocês, mais uma vez, insisto em dizer, não temos, eu particularmente, não tenho nada pessoal com o vice-prefeito. Pelo contrário, sempre estive aqui para ajudar e continuo na tentativa de ajudar. É por isso que não estou radicalizando, descrevendo tudo que tem aqui. Mas eu quero ser concurso. Por muito menos do que está aqui, eu votei contra as contas do ex-prefeito de Farias de 2008. Muito menos do que está aqui. Eu votei contra.
E eu peço a compreensão de todos para entender que os votos que diferem desfavoráveis à aprovação é necessário respeito. Sabe por quê? Porque muitas vezes, quando a gente passa por outros episódios, como aquele que a gente passou recentemente com Brenda, em Nova Floresta, quem foi mais criticado foi o ex-prefeito Euro, foi a Câmara de Vereadores. E foi mais taxado. O que é que esses vereadores estão fazendo? Quem é que fez isso? Está aqui. Nós dois estamos nele. E aí, vamos decidir como? Não tem mais nada a escura aqui. Está aqui, claro, que é evidente. Os erros aconteceram. Ninguém quer punir ninguém. Vereador Jason Parra. Você não fala, vereador Tiago. Eu gostaria de saber, do Vossa Excelência, se o tribunal aprovou ou reprovou a conta do ex-prefeito Lulu. Aprovou, aprovou com essa ressalva. A votação foi de quantas? Não, eu nem contei, eu estou só. Eu gostaria de saber qual é a pessoa que mede a sua consciência com números. Eu não vou medir minha consciência nunca com números. Eu vou medir minha consciência sempre com os pés no chão e nas minhas decisões conscientes, sabe? Pensando firme, sorrindo e enfrentando logo. Agora, eu digo a você, Tiago, pode ter certeza que até o parecer do relator aqui está em discordância com os auditores e está em discordância com o Ministério Público e vai estar mais na frente. Já estou me deixando tranquilo. Vai estar mais na frente, muito mais em confronto com a decisão do tribunal. E você sabe muito bem, Tiago, que depois da aprovação que aconteceu no final do ano passado, em que autorizou os tribunais de contas não terem mais o poder de decidir pela Câmara de Vereadores, todo tribunal hoje vai fazer isso. Julga e mostra os erros, mas dá o parecer favorável. Sabe por quê? Porque eles dizem e eles são conscientes de uma coisa: quem está perto do povo são os vereadores. Vão lá e decidem com ele. Quem escolheu os vereadores foi o povo. Quem escolhe o Tribunal de Contas é o governador. É diferente. Então, o que acontece, Tiago, é justamente isso. Deixem o povo ter o governo que quer. Essa é a consciência do Tribunal de Contas. Essa é a consciência deles. Então, eles não vão estar. Enquanto os tribunais de contas não reprovavam contas e os vereadores chegavam lá e aprovavam. Isso é relativo, Tiago. Me desculpe, mas a resposta mais correta para você é que até o próprio Ministério Público entrou em contradição com a decisão do relator e do tribunal. O Ministério Público, eu acho que é o órgão mais sério desses aqui, que diz sem medo. O Tribunal de Contas aqui, em outras palavras, faltou com a verdade para os conselheiros que votaram, faltou com a verdade, porque ele resumiu dizendo que os auditores e o Ministério Público emitir parecer pela aprovação. E é uma mentira. O relator mentiu. Ele não falou a verdade. Então, são essas as minhas palavras. Obrigado pelas várias pelos aplausos. Uma coisa eu tenho consciência: não é isso que me envaidece, que satisfaz meu ego. O que satisfaz meu ego é chegar em casa e em qualquer campo e as pessoas terem consciência de que eu aqui tomei a decisão consciente, livre, independente, faltando certo. Muito obrigado. Vereador Léo, com a palavra.